A lei da espera, né? Que é uma regra da nutrição esportiva, é tipo, você tem o teu tempo, o treino tá aqui, e quanto tempo antes do treino você tem de digestão para treinar? Isso é interessante saber. Cara. Isso <laughs> é legal. cara. Então assim... Pra você é... não, não competir demais com o seu sistema digestivo, né? Então, assim, se ele treina às quatro da tarde, subentende-se que ele não fez só almoço, eu acredito que ele deve ter feito café, café. Também. também. Então, assim, café, almoço, aí eu pergunto pro paciente, cara, é, onde você tá às três da tarde? Como é que está seu estômago? Vai precisar, não vai? Depende. Mas, normalmente, meia hora antes do treino, não dá para jogar sólido. Então, você vai ter que jogar uma estratégia mais líquida ou pastosa. Então, o Colégio Americano de Medicina coloca: é, o ideal seria você fazer uma boa refeição sólida, esperar três horas para os níveis de insulina aumentarem, depois ficarem basal na hora que você está no exercício. O mundo perfeito seria isso. Legal. Só que depende da vida do cara, né? então por isso que é uma costura da dieta ali para ele. Então três horas sólido, sólido, pastoso e líquido de uma ou menos. Duas horas e meia depende da digestão da pessoa, pode ser sólido também, só que não sólido comida, pode ser um sólido tipo uma crepioca com frango ou um shake batido meia hora antes. Então cara é muito relativo, mas é essa regrinha né? depende do tempo da digestão. Quer acrescentar algo, Dudu? É, eu, eu acho que, eu também concordo com o que o Donato falou, eu acho que também algo que dá para pontuar é que assim, o nosso corpo é muito adaptável. Hoje também, na nutrição esportiva, tem a ideia de treinar o intestino. Quer dizer, você até pode se adaptar a fazer uma refeição e treinar, mas isso não é de um dia para outro, né? Então, eu já, já fui treinar de estômago eu passei mal no treino. Então, é, isso é importante para atletas de alto nível, porque muitas vezes eles vão, vão precisar treinar, às vezes... Logo depois de uma refeição é uma forma do corpo com, com certeza se adaptar, né? Mas é, no caso dele, eu acho que um ponto que ele poderia fazer é que tudo depende também se ele vai sentir fome e qual, qual a refeição, o que, que ele comeu antes, né? Qual a quantidade que ele comeu. Porque a gente sabe que o principal durante o treino é você ter o estoque de glicogênio muscular cheio. Pronto. Né? Então você tem que ter carboidrato no teu músculo. Então se você fez pelo menos ali duas refeições bem feitas antes já já tem uma quantidade suficiente mas eu acho que pelo tempo que ele fica né é mais o tempo do treino é, talvez ele possa sentir fome talvez a performance possa ser prejudicada então ele poderia usar algum, alguma refeição só com carboidrato ou algum suplemento de carboidrato e não necessariamente colocar proteína né? então tem várias formas de trabalhar isso eu acho que é uma coisa que dá para fazer algo bem individual é... existe também, eu acho que um outro fator que eu acho muito interessante também a rotina. A rotina. Tá, como é que você leva isso rotina? Por exemplo, que nem eu. Eu sou um cara que a vida inteira comeu de três em três horas. Então, meu organismo se acostumou a isso. Então, por exemplo, se eu fizer uma refeição meio-dia e eu for treinar as quatro que nem ele, cara, vai dar ruim. Eu sei uhum. que vai dar ruim. Vai me dar a sensação de fraqueza, não vai vir pump. Eu vou vir. É, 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 até psicologicamente falando, eu vou ficar afetado. Porque eu vou falar, putz, não comi, tô fraco. Isso afeta bastante, né? Até o aspecto psicológico. Por quê? Porque eu tenho uma rotina. Agora, se cabe na rotina do cara, né? por exemplo, ah, o cara, por exemplo, fez uma primeira refeição com carboidrato, às 8 da manhã. Fez uma segunda refeição com carboidrato, ao meio-dia. E às quatro ele vai treinar. E essa é a rotina dele, ele se sente bem. Cara, Beleza. segue o jogo. Tem gente que treina em jejum e é. treina bem pra caramba. Sim. Tem powerlifter que prefere treinar em jejum. o gorila, o gorila fazia treinos absurdos e incríveis em jejum. Organismo adaptado. E é uma Exato. dúvida recorrente de manhã isso, né? O paciente é. fala: "Pô, eu treino seis da manhã, você vai fazer o comer de manhã?" Eu falei: "Depende, depende da sua, tipo, do seu psicológico. Você precisa de alguma coisa antes?" "Eu não preciso." Entendeu? Exatamente. Agora, eu se você me botar para, por exemplo, eu tenho todos os dias o hábito de fazer um primeiro treino em jejum. Eu tenho meu cardio, eu adoro fazer cardio, então eu tenho meu cardio. Eu tenho alguns estímulos que eu faço em alguns grupamentos musculares, mas você não pode colocar comida para mim antes, porque aí se botou comida vem letargia e acabou, cara. É comida para mim é letargia. Eu, um outro componente também que a gente pergunta é: tipo, a modalidade que ele deve estar tá falando é musculação, né? Provavelmente. Agora vamos dizer, eu vou pro tatame depois de uma hora que eu comi, o que, que vai acontecer no tatame? Vai voltar, vou vomitar, entendeu? Tem essa questão da modalidade. Então, como é que eu vou lá? O jiu-jiteiro lá tá joelho na barriga, tipo, tá com o estômago cheio. <laughs> tudo dobrado? Tudo dobrado. Então, não é, assim, é muito individual. Você tem que. Se você come pra treinar, quanto tempo depois? É, você comeu uma refeição sólida. Por exemplo, eu, pra luta. É, eu saio do, do, da clínica, tipo, às seis e meia, eu faço a última marmita sólida. Eu tô no judô às oito. Tranquilo. tempo, pois é. né? E ainda, dependendo do caso, se eu atrasar um pouco a clínica lá, eu deixo a palatinose com whey e o pré-treino já no jeito com a água. Se precisar meia hora antes, eu tomo para ir treinado aí. É. é aquele residual. O meu é, é, é uma hora antes do treino. Uma hora. Eu como uma hora antes do treino. Sólido. Sólido. Uma hora antes do treino. E treina é tranquilo. Pode perna pode ser o que for. Tranquilo. Júlio. É. adaptação. Júlio, que foi meu parceiro de treino por anos, agora ele. Resolveu tentar ganhar de mim, que ele vai perder é Tentar ganhar de mim, <laughs> agora, amigo, ele é mais, ele agora ele não é mais meu parceiro de treino, ele é meu inimigo. Brincadeira, <laughs> não. O Júlio. Se você colocar o Júlio pra fazer uma refeição sólida uma hora antes do treino esquece, ele vai perder a refeição sólida toda aqui no vômito. É isso. É isso, mesmo. Adaptação, rotina, né, cara? Então, essa lei da espera é muito legal, porque até o paper o do Colégio legal. Americano, ele, na revisão, né, eles colocam, ó, a possibilidade perfeita seria, tipo, o atleta, né? Então, ele fez a refeição no dia anterior, ele dormiu com o glicogênio cheio, ele vai fazer uma refeição e depois ele tem a competição dele. Então, é, seria mais ou menos isso que a gente pensa.